E aí galera, acabei de abrir aqui o Overcooked 2, lançado dia 7 de agosto, praticamente aí 2 anos depois do primeiro Overcooked, e a grande novidade dele é o cooperativo online, né? Além de ter multiplayer local, que ele já tinha no anterior, também colocaram multiplayer online, tanto versus, tá? Quanto cooperativo aqui no modo arcade e no modo história. Vou começar bem devagarinho aqui mostrando a parte de menu dele, olha só, controles, vamos lá. Então você pode ver que novamente ele tem a opção de você poder dividir os controles, né? Então aqui à direita você vê como é que é o controle numa pessoa só no teclado. E ali à esquerda se você resolver dividir o teclado, né? Ficando 2 jogadores no teclado. No gamepad mesma coisa, né? À direita aqui sozinho um player usando. E ali à esquerda 2 jogadores dividindo os recursos do joystick. Então vamos lá. Como que funciona? Nessa própria tela que eu tô aqui, é o local onde eu posso adicionar jogadores locais ou convidar jogadores online, tá? Você vê que ali embaixo à direita aparece o controlezinho, meu player ali. Eu posso apertar o Y para vir para cá. E aí eu clico aqui, eu posso convidar um jogador que tá online para fazer parte do meu grupo. Eu precisaria fazer isso para jogar um modo história, por exemplo, né? Cooperativamente, uma partida privada, ou posso mandar dividir o controle. Aí olha só, ficam 2 jogadores no joystick, né? Não vou fazer isso. Posso também vir aqui e apertar barra de espaço para entrar com o teclado, apertar no outro joystick, né? E aí eu divido no final, divido o controle. Aí olha só, então rapidinho você consegue lotar aí uma partida local, né? Tendo um controle e um teclado é suficiente para você conseguir jogar em 4 jogadores locais, tá? Posso até trocar, não quero jogar assim, eu sou acostumado a jogar sozinho, com esses, né, com a lateral do meu controle, né? Então você consegue mudar, dá bastante liberdade aí em como você quer jogar. Então essa é a primeira etapa, seria a questão do controle. Aqui é a seleção de chefes, tá? Você vai destrancando chefes durante a campanha também, não sei se destranca em outros modos, não cheguei a testar. Aí aqui a gente tem um contra, né, que seria o versus, que você pode jogar localmente. Online público, online privado. O arcade, que são fases avulsas cooperativas, também pode jogar, né? Local, online, público e privado. E a história, que seria a campanha, que você pode jogar também cooperativamente aí, jogadores locais online, convidando eles ali embaixo, antes de iniciar a história ou continuá-la. Eu já tenho o save aqui que eu joguei. Quando tava meio que no beta e antes dele ser lançado, tá? Vou começar um novo jogo. Não joguei muito não, joguei até capítulo 2, são 6 capítulos se eu não me engano, tá? Começar uma nova partida. E eu vou mostrar assim, tudo que o outro tinha de bom ele tem, e outras coisas ele tem, né, deu uma melhorada em alguns sistemas. Ver se eu consigo mostrar pra vocês certinho aí o que, que melhorou, o que, que mudou. Sobre a historinha dele, é uma historinha boba igual o primeiro, né? Mas eu acho, gostaria de destacar o seguinte, é legal a tradução que eles fizeram de alguns termos, né? Em inglês, eles levantam os undeads, né? E aí a tradução dos undeads, se não me engano, é unbreads. Seriam uns pães lá. E em português eles colocaram como pão demônio. Nada a ver com unbred, mas conseguiram deixar um termo mais engraçado, né? Mais contextualizado em relação ao idioma. Então, bem bacaninho o trabalho que fizeram de tradução. Ah, esses são os pão demônios ou unbreds. Enfim, não era pra acontecer isso, né? Oh, meu Deus. Pão demônios. Tá, bora. Chega. Aqui uma fase tutorial. Lembrando, quando você joga sozinho, você controla 2 personagens e pode alternar entre eles, né? Então, como é que é o jogo, né? Aqui tem os ingredientes. Por enquanto, eu só tenho 3 ingredientes nessa fase, né? Uma coisa que eu quero destacar é o seguinte. Ali embaixo à direita, vocês vão ver que tem 1 minuto e meio. Esse tempo só passa a contar quando você entrega seu primeiro prato. É uma coisa que eu não sabia, tá? Não sei se o 1 era assim, nunca reparei. Eu só consegui reparar... Ah, aqui é um recurso novo do jogo. Ó, vou apertar o X e ele arremessa. Você pode arremessar nos locais exatos, viu? Ó, quem tem, tiver habilidade, o cara, né? Dá pra fazer um stream muito louco, eu não sabia disso. Eu só pensei nisso também depois de ver um vídeo. Você vê que o tempo tá parado, né?
Olha só. Né? Porque eu sei que dá pra jogar pro outro jogador. Olha lá. E ele pega automático até. Né? Então é um recurso bem bacana que colocaram. Em algumas fases ele acaba sendo meio que obrigatório, tá? Aí você tem que vir aqui. Cortar. Aí ele fala, deixa um cortando e vai trabalhar com outro, né? E tem o B, que é o dashzinho, tá? Ele dá um dashzinho aqui pra você ganhar um pouquinho mais de velocidade aí quando você andar. Então vamos lá, vou deixar um monte de coisa cortada. Eu faço tutorial, né? Eu nem precisaria fazer isso, gente. Fazendo um power play aqui pra vocês verem a quão nervoso é o negócio. É, isso aqui é um recurso que eu acho que eu usaria em fases que eu já perdi, né? Ou fases muito difíceis. Porque o jogo realmente tem umas fases que são bem frustrantes, viu? Tem umas fases que dá uma raiva até, assim, de ter que fazer os recursos delas. Porque o jogo realmente é isso. Ele coloca fases bem dinâmicas. E o grande desafio é a fase, né? Você aprender a lidar com as mecânicas. Essa aqui não, porque ela é muito simplona, né? Ela não tem nada. Aí você pode jogar coisa no chão também, se quiser. Preparar algumas coisas aqui. Não sei se isso aqui dá pra usar em todos os modos, tá? Se é só na história, realmente eu não sei dizer. Mas eu achei uma coisa bem bacana, assim, que deve facilitar bem o jogo, né? Não sei se é algo ético de se fazer. Eu já vou deixar um aqui pronto aqui. Aí na hora que eu entregar aqui, servir ela, acabou, né? Você vê lá em cima à esquerda, tem os pratos que os clientes estão pedindo, né? E aí tem um tempo, tem três quadradinhos, seria se tá muito em cima da hora, se tá muito antes, né? E por aí vai, acho que você ganha uma gorjeta com base nisso. Então, deixa eu ver, já tá tudo quase cortado aqui, né? Então, vamos lá, ó, começou o tempo. Cortar esse aqui também? É, esse eu não tenho cortado. Esse negócio de arremesso, tá? Não dá pra arremessar tudo, não. Só dá pra arremessar ingredientes crus. Olha que ridículo isso que eu fiz. Ah, mas daqui a pouco acaba também os ingredientes prontos, aí não vai adiantar mais nada, né? Já acabou, já. Ai, meu Deus do céu, o que eu fiz? Agora não tenho nada pronto, né? Acabando o tempo, 30 segundos faltando, ele já alucina as coisas aí. Ah, entrega sim, né? Pronto. Esse aqui tem um sisteminha de combo também, tá? De entregar vários pratos corretos e tal. Não sei se tem que estar sempre no máximo ali dos três quadradinhos pra contar esse combo, né? Enfim, deu uma trapaceadinha básica aqui, mas pelo visto é um recurso válido aí no jogo. Não sei se o score que ele pede já espera que você faça algo assim, né? Aí aqui é o World Map, que você escolhe a fase que você vai enfrentar, né?
agora realmente é a primeira fase. Aí também tem vários pratos novos, né? Óbvio, novas fases, novas mecânicas, novos pratos, novos chefes, né? Nisso aumentou bastante o conteúdo dele. Aí essa fase aqui, se não me engano, as pessoas... Não é essa aqui que as pessoas ficam andando no meio. Vou tentar deixar tudo pré-pronto aqui já. Vamos ver. É, como eu falei, eu tô sendo bem tryhard no jogo, né? Não precisa querer fazer isso em todas as fases, não. Mas é um macetinho que eu vi que seria possível no vídeo e quis testar pra confirmar se procedia. Sei que usa mais desse azul do que do outro, aparentemente. Não lembro se mistura os ingredientes também. Vamos lá. Tá, vou deixar assim. Acho que já dá pra começar já. Os pratos aqui. Por enquanto eu não tenho que lavar prato, tá? Vai ter uma fase que vai começar a ter que lavar prato. Ridículo o que eu tô fazendo. Por enquanto é muito simples, né? Não tem que cozinhar nada efetivamente. Bem de boa, mas vai piorar bastante ainda. Pronto, acabou já o ingrediente aqui. Bem tranquilo, né? Ó, gorjeta X4. Mas se o combo é se você entrega rapidão, né? Os pratos entre um e outro. É, agora ferrou. Não vai dar tempo, né? Não vai dar tempo. Não. Ah, quase. Por pouco. Ah, mas deve ter conseguido aí bastante. Aqui tem um lugar pra você dar uma reaçãozinha, né? Quando termina a partida. Bem tranquilo, né?
E aí as fases vão ficando cada vez mais complexas, mais difíceis, em um certo ponto até mais frustrantes. Uma coisa que tem diferente, ó, essa rampinha aqui tem umas fases meio que secretas, que você ativa um botão e vai para lá e tal. Eu não sei bem para que serve elas, se é para destrancar personagem, se tem algum outro uso, se precisa ter esse número de estrelas aí, número de estrelas para liberar, né? Realmente não tenho certeza. Aí aqui, por exemplo, olha só, você tem que cozinhar o arroz, né, cortar o peixe e colocar esse outro troço em cima aí. Sei lá que já acha isso. É, essa que é a fase que as pessoas ficam atrapalhando. Aí quando você tá mexendo aqui com cozinha, tem perigo de você deixar queimar, né? Vai enchendo a barrinha verde aqui. Se essa barra enche, aí ele quer ver, olha só, ele vai começar a pegar fogo. Vai falar, vai aparecer um alerta que queimaria, né? Vou tentar não deixar queimar, né? Ai, meu Deus do céu. Então, como eu sempre falo, né? O Overcooked é isso. O desafio é você lidar com as fases, né? Com as pessoas atrapalhando. E isso aí é parte fundamental da mecânica dele, né? Aqui não tem onde deixar, não tem mais prato, né? Então vou deixar as outras panelas aqui. Fora do fogo, essa aqui sem nada no fogo, beleza. Vou cortar mais uns peixes, eu acho. Aí eu começo, não vai ter muito lugar onde colocar os ingredientes aqui. Eu já posso preparar dois pratos também, né? De qualquer forma, aqui já deixar pronto. Eu não lembro se tem pratos que tem ingrediente diferente, tá? Se todos usam tudo isso, realmente não tenho certeza. Então, na dúvida, eu vou deixar como está. Só cortar mais um peixe aqui. E agora acho que eu já posso me preparar para entregar aqui. E. É, tudo junto, né? Então vamos lá. Fiquei perdido aqui. Agora eu tenho que preparar o arroz, né? Cadê os pratos? Olha lá, os pratos. Pego o arroz do prato, coloco aqui. Tudo é tudo completo, né? É, agora tem que fazer os arroz de novo. Fazem. Então, me embananei. Tem que tomar cuidado para não fazer um prato incorreto, né? Que não tenha tudo que tenha sido pedido. Vamos lá fazer os arroz de novo. Deixar os pratos aqui. Beleza. Trinta segundinhos. Não sei se eu vou conseguir fazer mais nada. Acho que vai dar mais um, pelo menos. Vai dar tempo mais, né? Não, falta o peixe cortado. É.
Aí eu me embananei, né, que não deixei o outro cortando e tal. Mas mesmo assim, minha pontuação tá sendo muito boa, eu acho. Por eu tá fazendo esse esquema aí ridículo de deixar pré-ponta as coisas, né? Acho que tá dando muito certo. Vou ver se eu jogo pelo menos o primeiro capítulo inteiro aqui. Liberar personagem, eu acho que eu não vou liberar, porque eu já tinha liberado uns dois, pelo menos, na outra partida. Aí, ó, aqui já começa a ter que lavar a louça, tá? Então é mais uma coisa pra encher o saco. Pra você ter que gerenciar, né? Então você tem que pegar o prato sujo, levar na pia, lavar e aí você pode utilizá-lo. Então vamos lá. Aqui já são coisas bem diversas, né? Vou deixar o arroz cozinhando lá. Olha isso. Rapaz. Aí sim, hein? O prato não dá pra arremessar. Pronto, tem algumas coisas cortadas. Nossa, os pratos já tá correndo tempo. Ih, pera aí, fiz errado. Ou não, deixa quieto, vai, bora assim mesmo. Tá correndo tempo, viu? Acabou meu esquema aqui de tempo infinito, pelo visto, era só em algumas fases, né? Não sabia, não tinha visto. Ó, tem prato sujo pra lavar. Ferrou, né? Infelizmente. Acabou-se. Não empananei muito aqui. Vou fazer esses aqui logo, que são rapidinhos. Tem que deixar preparar uns arroz ali, né? Senão não vai vingar. Meu Deus do céu, o que eu tô fazendo? Tá. Nunca deixar queimar, tá? Porque você pega fogo. Ah, é um inferno. Só prato sujo. Fantástico. Vamos lá, entregar isso aqui pelo menos. Ai, ferrou. Acho que não vai dar tempo de mais nada, né? É, agora, ó a diferença, né? Fui mal pra caramba. Ainda consegui esses 3 estrelas. Mas realmente eu não reparei que tava o tempo andando. É muito difícil, é muita coisa pra olhar, né? Você fica preocupado em fazer uma estratégia de pegar os ingredientes e ver os pratos pra fazer. Não olha o tempo. Aí olha só, aqui já liberou a primeira parte aí de nível oculto, né? Aí eu venho aqui. Acho que é o número de estrelas mesmo, mas não tenho certeza. Se tem que terminar as fases anteriores em 3 estrelas, né? Vai saber. Vamos lá. Nossa, a quantidade de pontuação que ele exige. Cozido no vapor. Ah, já é mais coisa, ó. Pique carne ou legume. Misture com farinha e cozinhe junto com o vapor. Muito dividida a fase também, né? Muito difícil.
Nossa. Acho que é isso. É, o tempo já tá andando já, né? Tem que entregar aqui mesmo. Eu tô parado com a galera aqui. Tá, agora é tudo carne. Então vamos lá. Joga uma carne pra ele. Aí eu vou ter que fazer com a farinha aqui, bater primeiro, né? Eu acho. Peraí. Meu Deus, isso é muita coisa. Aí traz aqui. Coloca aqui, devolve. Meu Deus do céu. Ainda vou ter que lavar prato, hein? Ainda vou ter que lavar os pratos. Rapaz. Ó, os pratos sujos estão aqui, tem que entregar pra esse aqui vir aqui lavar. Difícil, né? Por isso eu vou preparar esse aqui, que é só ele sozinho. Coloco os pratos aqui. Aí aqui eu já passo os pratos sujos pra ele novamente. Bem difícil, né? Essa é uma fase que exige um trabalho bom aí. Ai, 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 ai. Vou aproveitar e passar umas carnes aí. Espera aí, deixa aí, pega umas farinhas. Ah, meu Deus, até isso aqui. Olha o que eu fiz. Fazem. Tô bem embolado aqui no negócio. Difícil demais. Eu não sei o que fazer. É bem difícil. Só peixe. Vamos tentar fazer o peixe, não vai dar tempo. Já era. Meu Deus. 507. Quase consegui 3 estrelas, ó. Por pouco. Acho que foi até bem, né? É, liberei chefe. Então, realmente, parece que é isso, né? Talvez essas sejam as fases que você libere chefes. Sempre, né? Não sei. Conseguindo um bruxo de estrelas e tal. Aí, deixa eu ir no meu outro save aqui rapidinho. Acho que já deu pra conferir um pouquinho, né? Carregar jogo. Só pra ver quantas fases são por capítulo. São 6 fases do capítulo 1, né? Termina a sexta ali em cima. Eu imagino que são 6 fases por capítulo, 6 capítulos, né? Então seriam 36 fases, fora as fases bônus. É o que eu acho, tá? Não tenho certeza. Tem fase aqui que eu fui mal pra caramba. Né? Sei que tem umas fases que são dinâmicas. Essa aqui mesmo aí, que tem um airship aqui, se for a que eu tô achando que é. É, ela é uma fase dinâmica, tá? Vou mostrar ela pra vocês verem aí como é que é.
Não, olha isso. Nossa, joguei fora. Olha isso, fantástico. Muito bom. Acontece. Ah, eu tenho que passar ali pra baixo. O prato pronto, né? Ah, tem que colocar aqui. Nossa senhora. Tudo é mais difícil do que devia, né? Incrível. Ó, ingrediente cortado, eu consigo jogar. Eu consigo colocar aqui o prato pra ele ir lá pro outro ponto entregar. Entendeu? Basicamente é isso. Aí, ele vai entregar os dois. Bora, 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 bora. Aí o outro usa carne, né? Vou cortar essa carne aqui. Nossa, ainda tem que entregar os pratos sujos pro outro lavar, né? Não, não, ele mesmo que lava. Então, vamos lá. Aí eu coloco a carne aqui. Entrega os pratos. E prepara o macarrão enquanto isso. É bem difícil. Essa é uma fase que deu um trabalhão. E ainda fui bem mal nela. Tá, então já tem um pronto aqui. Ah, tinha um prato pronto pra entregar ali, não entreguei, né? Esse é Zé Mané também. Vai, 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 vai. Vou acabar perdendo aquele prato, certeza. Enfim, é bem difícil. Eu tive muita dificuldade também da outra vez. É, até chegar a voltar aqui, né? Já vai ter acabado o tempo, então. Já era. É muito difícil. Tem que se organizar muito bem, né? Ah, consegui 3 estrelas ainda. Menos mal. Né? O que eu sei também é que, de acordo com o número de jogadores, geralmente o requisito para estrelas aumenta, né? Porque presume que você vai conseguir fazer melhor, vai ser mais fácil de coordenar, né? Você vai ter mais reação e tudo mais. Então, às vezes, algumas fases pode ser que seja mais fácil com menos jogadores e outra com mais jogadores, né? É bem difícil balancear esse tipo de coisa. Então, essa foi a fase que eu parei. A última que eu joguei tinha sido aquela. Eu acabei me confundindo, ela não é uma fase dinâmica, ou não aconteceu o negócio que eu achei que ia acontecer nela, né? Mas no outro vídeo que eu tinha gravado, que foi o vídeo cooperativo, dá pra ver uma fase que é dinâmica, que o balão cai e tal. Não sei se não, talvez jogando sozinho não aconteça, né? Realmente eu não sei o impacto que isso tem nas fases. Eu lembro que eram umas fases dessas de balão, mas tem várias aqui de balão. Realmente não tenho certeza qual que vai ser. Mas de qualquer forma seria isso. Seria uma fase que começa com o número X de ingredientes e receitas. Aí acontece um evento nela depois de um tempo e muda os ingredientes, muda a fase, muda o layout dela. Tá? Seria uma outra novidade aí do jogo. Deixa eu voltar aqui pro menu. Vamos ver aqui o modo... modo arcade.
Então, olha só, aqui são as fases, né? Ou é um tema da fase, não sei. E aí ele escolhe, acho que é um tema da fase, e aí ele escolhe. Ele escolhe a fase com um desses temas, parece que é isso, né? Não sei se são as mesmas fases da história ou se são fases diferentes, o jogo não deixa muito claro, né? E no modo versus, ó, tem que colocar dois. Ué? Ah, tá. Ah, dá pra jogar um contra um local, não é possível, né? Aí dá pra dividir em equipes, né? Colocar em times, né? Só pra fazer um testezinho rapidinho aqui, no modo versus. Nossa, dá pra atrapalhar um atrapalhar o outro? Só que eu não tinha certeza, eu achei que as fases iam ser mais isoladas. E não ia permitir que se misturasse. Tá, então aqui seria o modo versus, né? Dá pra jogar um x1, 2x2, não sei se tem outros formatos também, né? Mas só pra dar uma conferida. Aí eu não sei se as fases também são diferentes entre o modo contra e o arcade, né? Jogando como ele não mostra certinho... Opa! Ele não mostra certinho as fases que você tá escolhendo e tal, eu não sei dizer, né? Mas de qualquer forma é isso, gente. Acho que a grande novidade realmente é o multiplayer online, né? Vamos ver se tem gente jogando. Ou ele vai... Não sei se eu vou estar rusheando, né? Como é que ele faz pra encontrar... Nossa, olha isso. Já... Meu Deus do céu. Já achou uma partida. Né? Como o jogo é recém-lançado, é um joguinho que, de certa forma, fez um barulhinho aí no lançamento do primeiro, né? Realmente deve ter bastante jogadores aí. Vocês viram que nem demorou muito pra fechar uma partida, né? Então, mas como ele já foi sozinho, já aceitou, acabei saindo, pra... não iria jogar junto ali. Mas é isso, gente. Espero que tenham curtido. É Overcooked 2. É, como eu falei, basicamente ele, tudo que tem de bom no primeiro ele mantém. E ainda melhora um pouquinho a fórmula, né? Mas o grande ganho realmente, sem dúvida, é o modo online, que é uma coisa que cobravam muito do primeiro. E aí, bom ver que ele, dessa vez eles conseguiram já fazer, né, com o modo online para ficar funcionar certinho, já bem dividido. O fato de você poder misturar jogadores locais online também é bacana, né? E aí você pode, por exemplo, você jogar com alguém localmente contra dois em qualquer outro local, né? Ou dois numa casa reunidos também, e por aí vai. Então é bem interessante esse tipo de multiplayer misto, né? Permitir isso, é bem legal. E foi muito bem feito com interface e tudo mais. Muito bacana. O jogo já tem um DLCzinho já de lançamento, tá? Que são chefes adicionais. E era um bônus de pré-order para quem comprou antes o jogo, já ganhou isso de graça. E aí eles acabaram cobrando aí para quem não comprou antes e quer desses chefes extras. Que tem que comprar o DLC. Imagino que vá ter mais DLCs no decorrer aí do tempo, né? Talvez com fases extras, talvez mais chefes ainda. E o que eu sei também é que tem alguns chefes que são exclusivos por plataforma, tá? Tem um chefe que é um ornitorrinco, por exemplo, que eu acho que só tem no Switch. É, pelo que eu ouvi falar, a própria publisher, né, do pessoal da Team 17, ouvi falar nos clips que seria um chefe exclusivo do Switch. Não sei por que cargas d'água. Mas eles fazem isso também como uma forma de incentivo para a pessoa ter o mesmo jogo em múltiplas plataformas. Né? Não sei se alguém cai nisso. Mas eles, pelo visto, fizeram também. Não sei dizer quais são os chefes exclusivos de cada plataforma e tudo mais. Só sei desse caso específico, foi o que eu acompanhei. Então fica a dica, gente. Overcooked 2, cooperativo local online para até 4 jogadores. Ou versus, né? Também para quem não curte muita cooperação, para quem gosta mais de competição, sem problema nenhum. Fica a seu gosto aí. O modo história são 6 capítulos, aparentemente 6 fases cada um, e seriam 36 fases principais, mais as fases bônus, é o que eu acho, tá? Não sei como, não tem como confirmar aqui, por mal ter jogado a história, né? Jogado aí, sei lá, um terço dela no máximo, nem isso. Então, fica a dica, gente, muito bacana. Para quem não conhece a franquia, quiser mais em detalhes algumas coisinhas aí, que não sei se eu vou ter coberto, do primeiro eu fiz o review completo, né? Ainda na época do site. Eu fazia os reviews escritos. E esse aqui, por enquanto, vai ser isso, essa análise. Tem o meu gameplay cooperativo também, que eu já gravei antes do jogo ser lançado.
pra quem quiser ver como é o co-op online e tudo mais, não vai mudar muito, tá? É basicamente a mesma coisa, a diferença é que cada um só controla um personagem, em vez de controlar dois como eu tô controlando aqui, né? E mais, né? Ainda tem a possibilidade, se você é muito loucão e quer jogar sozinho, bem hardcore, você pode dividir o controle e tentar controlar os dois personagens ao mesmo tempo, né? Usando os dois analógicos, os botões todos, dá um desafio bem bacana também aí pra quem curte aí. Um desafio maior pode ser bem interessante. Tentar fazer esse jogo dessa forma, né? E aí você controla os dois personagens simultaneamente. Ao invés de ter que ficar alternando entre um e outro, você consegue controlar os dois. A diferença é que o jogo talvez vai ser um pouquinho mais exigente nas pontuações, né? Imaginando que são dois jogadores jogando. Mas dá pra jogar assim também, tá? Se vocês curtirem o desafio aí, fiquem à vontade. No controle é bem fácil de tentar jogar assim, né? O teclado é muito mais difícil, por não ter uma ergonomia, né, apropriada para você controlar os dois personagens, os dois direcionais e todos os botões juntos, né? Já no controle pode ser possível para alguém muito habilidoso ou que treine muito, realmente pode dar um bom rendimento. Então é isso, gente, Overcooked 2. Fica a dica, falou e até a próxima, galera.